GG, meu disfarce saiu comigo caindo no piso. Quer que eu pare te ajudar? Não, peguei dois gordos agora. Velho! É sem motivo, velho. Ainda consegui pegar uma alga roxa. Não, sempre em casa, não, sempre em casa. Não. Matei seis, meu amigo. Tá com as paradas lendárias aí? Hum? Tá com as paradas míticas aí? Agora eu tô ferrado. Me ajuda? Hein? Nossa, eu tô muito ferrado. Ai, morri! Tá, o cara tá escaneando já. Da mãe, velho. Não é rerum, galera. A gente só tá jogando junto, mano. Não tem como eu ficar olhando o chat, velho. Meu Deus! Ó, ó. Meu card, Zeno! Meu card, Zeno! Pera, cara! Minha escada tá invertida e tem esse cara. Rápido, meu card! Desce com o grapper! Tem o Max! Tem a 12 aí, tem tudo aí, ó! Larga esse rifle de caça! Eu tinha que bater o gordo! Parece que alguém tá ganhando. Ih, parece que alguém vai morrer no alto. Vou muito, velho.
Aqui, Zeno. Peraí, tio. Não, Zeno, não, Zeno. Me rila, Zeno. Esquece o cara. Eu posso? Dá pra jogar no litoral. Ó, oh, é, no litoral. Que dá certo. Né? Ah, também rila lá. Tem quase ninguém mesmo. Galera, resgataram a divulgação. Quem puder seguir aí, ó. Se puder seguir aí, ó, tamo junto. O Ian Zeus resgatou a divulgação também, ó. Opa, olha o que fiz a tele pra você, é um cavalinho. É verdade. Oi? É mesmo. Que tem? Que ele ama? Falei, é cavalinho. Fã, é mesmo. Ah, tá. Quer alguma arma? Cadê o cavalinho? Não, eu preciso de nenhuma arma não, eu vou ficar com uma pistola aqui, tranquilo. Tá, então calma. Ele levou a sério, cara. Filho da mãe. Então toma. Tá em dia, tá aí, mente. Nossa! Vai, dei meu primeiro na escopa tirando um scroll. Matei. Essa aqui é a minha. Eu disse que era a minha. Ai, caraca, tem cara aqui, Zeno. Tô ferrado, tô muito ferrado, velho. Tá, tem um morto. Eu tenho jump, eu tenho jump, vem pra mim. Bate você, eu tenho flash. Corre, Zenon. Vamos correr, vamos ganhar. Eu vou carregar o papai nessa partida. Porque falta um. Tem kit full aqui, Zenon. Vem pra cá. Vem pra cá, Zenon. Caramba. Vem cá, tem um barquinho aqui, ó. HS! Estourei muito, matei! Tá morto! Matei, falei. Cadê o último? Cadê? Eu quero matar o cano no scope. Cadê aí, mano? Ah, ganhei!
foi o jogar contra de amanhã. Let's go! Vai jogar no controle amanhã, pai. Essa não valeu. Valeu sim. Não valeu não. Por quê? Porque não valeu. Valeu ou não valeu, guys? Não valeu. Não valeu não, essa não valeu.